Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a bordo. Meu nome é Fernanda Hermsdorf e hoje eu serei a chefe de cabine desse vídeo. É um prazer tê-los aqui comigo. Espero que tenham uma ótima experiência durante essa jornada. Por favor, ajuste seus fones de ouvido. Agora sente-se, relaxe e aproveite esse voo. Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo ótimo. No vídeo de hoje eu vou contar para vocês 15 curiosidades sobre a Polônia. Ano passado eu morei lá por um mês e trabalhei na cidade de Szczecin. E eu aprendi algumas coisas sobre a cultura, sobre o país e as pessoas de lá. E eu vim aqui para poder contar para vocês. Espero que vocês gostem. Então, vamos lá. O primeiro fato é que a história do país deles é muito complicada. Se você acha do Brasil difícil, a de lá realmente. Principalmente se você pegar pelos séculos 12 e 13. O país já foi invadido e já lutou pela sua liberdade mais de 40 vezes. Inclusive, a Polônia desapareceu dos mapas mundiais entre 1772 e 1795. Vocês conhecem a Marie Curie? Vocês conhecem a Marie Curie? Ou então a Mary Curie? Ou então a Maria Curie? Bom, provavelmente sim, você já deve ter estudado sobre ela. Ela descobriu os elementos químicos polônio e rádio. Ela foi a primeira mulher a ganhar um prêmio Nobel. Ela foi a primeira pessoa e única mulher a ganhar 2 Nobéis na vida. E ela foi a única pessoa a ganhar Nobéis em áreas diferentes, ela ganhou em 2 ciências diferentes. Então, muita gente acha que ela é francesa, porque ela chama Marie Curie. Mas não, ela era polonesa. Aliás, antes dela se casar, ela se chamava Marie Sklodowska. Aliás, antes ela se casar, ela se chamava Marie Sklodowska. Mas aí, quando ela casou com Pierre Curie, ela adotou o sobrenome dele. Pegando esse gancho aí de sobrenome polonês, tem uma curiosidade bem legal sobre eles. O sobrenome, ele muda de acordo com o sexo da pessoa. Então, por exemplo, se o pai chama alguma coisa Kowalski, a filha não vai chamar alguma coisa Kowalski, ela vai ser alguma coisa Kowalska. Então, você muda a terminação do sobrenome dependendo do seu gênero. Vamos falar um pouco agora sobre hábitos e cultura de lá. É visto como algo rude e falta de educação usar chapéu em lugares fechados, tipo igreja ou na casa de alguém. Até que para as pessoas mais jovens, hoje em dia, elas não se importam muito com isso. Mas em casa de pessoas mais velhas, é tipo muita falta de educação. Outro costume deles é que os homens ainda beijam as mãos das mulheres. Tipo, sério, você vai sair com um cara ou algo do tipo, eles ainda beijam a mão, tipo... É muito engraçadinho, assim, porque a gente não tem mais isso. Isso aqui a gente sempre pensa, ai, 1800, que é assim. Não, lá eles têm isso até hoje. A Polônia é o país mais católico do mundo depois do Vaticano. Se eu te perguntar onde está localizada a maior estátua do Cristo... Se eu te perguntar onde está localizada a maior estátua de Jesus Cristo no mundo, você vai responder onde? Rio de Janeiro? Bom, eu também talvez responderia isso até eu descobrir que a maior estátua de Jesus Cristo está localizada na Polônia. Sério. O Cristo Redentor tem 38 metros de altura. Essa da Polônia tem 52. Uma das coisas mais interessantes para mim da Polônia e da cultura deles é que eles celebram o Dia do Nome. Como assim? Gente, o dia do nascimento mesmo, aniversário, não é uma coisa que eles celebram tanto. Principalmente quando a pessoa completa 18 anos. Ela passa a comemorar mais o seu dia do nome. Vou explicar. Como eu já disse, a Polônia é um país muito católico. Então a maioria das pessoas coloca os nomes dos seus filhos em homenagem a algum santo. E todos os dias do ano correspondem ao nome de algum santo. Então, por exemplo, se o seu nome é Ana e tem a Santa Ana lá, você vai comemorar no dia, por exemplo, sei lá, 14 de abril. Não é o dia que você nasceu, é o dia da Santa Ana. E é o dia das Anas, é o aniversário de todo mundo que chama Ana. Tipo, aniversário. Eles comemoram juntos o nome e não a data do nascimento. Então, quando você pega um calendário na Polônia, por exemplo, aqui no Brasil tem lá Natal, Páscoa, Carnaval, etc. Lá não, cada dia tem dia de Santa Ana, dia de Santo não sei quem. Tipo, essas coisas assim, é bem engraçado de pensar como é diferente isso. Outra coisa muito engraçada sobre a Polônia
É a questão da dublagem, gente. Se você for assistir um filme estrangeiro lá, série, qualquer coisa desse tipo, a dublagem é feita por um homem só. Como assim? Por exemplo, você vai assistir, sei lá, gente, iCarly. Não vai ter um carinha e duas menininhas dublando, não. É um cara que ele literalmente pega o script do show e lê as falas. É um cara que dubla todo mundo, dubla as mulheres, dubla as crianças, todo mundo. É muito engraçado, sério. Wiesz co? Nie liczyłam. Słuchaj, tak? Wpakowaliśmy się w kłopoty. Siedź spokojnie, nie odzywaj się i pozwól mi pracować. Tak jest. Ei, se você estiver gostando desse vídeo, não esquece de deixar seu like, porque me ajuda muito na divulgação, e se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo. Próximo fato é que o polonês é uma linguagem muito, muito difícil, tipo, bizarramente difícil. Se você acha que aprender inglês é difícil, gente, sério, o polonês é bizarríssimo. Em primeiro lugar, ele já tem muitas outras letras além do nosso alfabeto, tipo, algumas letras com uns símbolos diferentes e tal, já começa aí. Mas se fosse só isso, beleza. As palavras lá têm muita variação. Para vocês terem noção, existem 22 maneiras de falar o número 2. É sério. Outra coisa, como eu falei, as palavras mudam muito. Então, em português você fala dentro da caixa, em cima da caixa, fora da caixa, etc. Agora não, no polonês, quando você muda o contexto da palavra, tipo, se ela é objeto, se ela é sujeito, coisas do tipo, a palavra muda. Até a localização. Então, quando eu vou falar dentro da caixa ou fora da caixa, a palavra caixa continua igual no português, né? No polonês, não, ela muda. Então, existem diversas formas de falar várias palavras para cada contexto que ela se aplica. Então, assim, é muito difícil. Agora, falar sobre a comida. A minha comida polonesa favorita, não sei se vocês já ouviram falar, chama pierogi. É uma massa recheada, normalmente com carne, servida com sour cream. Gente, é muito bom. Eu sei que falar massa, assim, você fala, ah, mas eu já comi macarrão, já comi, enfim, outras coisas parecidas com isso. Mas é uma massa diferente, assim, é um sabor muito diferente, que eu não sei explicar. Mas é muito gostoso. Se você for na Polônia, pede um pierogi. Sério, é muito bom. Lá a alimentação deles é bastante carne, vegetal cozido e fermentado, principalmente repolho. É uma alimentação saudável lá. Fora, gente, que é muito barato. A primeira vez que eu fui sair à noite pra poder comer, eu tava sozinha, né? E assim, tava quase tudo fechado. Olhei no Google, tipo, eu tava morando numa cidadezinha pequenininha. Pequenininha a cidade. Então tava tudo fechado. Só tinha um lugar aberto que era a pizzaria. Falei, vou lá na pizzaria e vou pedir uma pizza pequenininha, brotinho, sei lá. Cheguei lá, ninguém falava inglês. E o cardápio tava todo em polonês, obviamente. E eu não entendia nada, né? Eu falei, misericórdia, o que, que eu vou pedir aqui? Só que aí eu falei, gente, vou pedir pelo preço e vou na fé de Deus. E aí fui pedir, lá tinha um negócio lá que era tipo assim, 18 reais mais ou menos. Falei, eu vou pedir esse negócio aqui, deve ser uma pizza, né? Mais ou menos assim. Gente, era uma pizza gigante. Eu não sabia. E aí a moça, quando eu fui pedir, eu vi que ela demorou muito pra entender. Aí eu achei que era porque... Aí eu tava me comunicando mal, até porque a gente tava falando por mímica. Mas não, gente, ela não entendeu como que eu sozinha ia comer uma pizza desse tamanho. Era uma pizza gigante por 18 reais. E era muito gostosa mesmo. E aí, tipo assim, eu tava lá plena esperando minha pizza. Quando ela chegou, eu falei assim, meu Deus, a pizza poderia ter durado um mês ali, né? Mas enfim, estraga não tinha como. Mas eu fiquei chocada, então lá é bem, bem barato. Aliás, falando nisso, vamos pro próximo fato. Lá tem um dos Big Macs mais baratos do mundo. Só pra vocês terem uma noção, o Big Mac lá é 3 dólares. Aqui no Brasil é 5 dólares e 10 centavos. E no lugar mais caro do mundo é na Suíça, que é 6 dólares e 80 centavos. Os poloneses amam vodka, eles bebem igual água, gente. E existe um debate se a vodka foi inventada lá ou na Rússia. Mas enfim, eles e os russos são o povo que mais bebem vodka no mundo. E tem de todo sabor que você pensar. Primeiro dia que eu cheguei lá, tinha um lugar vendendo vodka e tinha vodka de figo. Eu fiquei chocada, nem sabia que existia. Uma curiosidade também que você pode chegar lá, ver e achar muito estranho. Cerveja bebendo no canudo.
Não, não é regra, não é todo mundo que faz isso. As cervejas normais eles bebem no copo assim, sem canudo. Mas eles têm um costume de, às vezes, beber cerveja com um xarope, um melaço de framboesa ou de gengibre. E aí quando eles fazem essa mistura, eles tomam de canudo. Então, a primeira vez que eu vi tomar cerveja de canudo, eu achei muito bizarro. Mas com essa calda, com esse melaço, não fica assim tão estranho. Outro fato. Lá, a vida noturna começa tarde demais. Então, se você for sair lá 9 horas da noite, 10 horas, 11, você vai falar assim, gente, mas não tem ninguém nessa cidade, ninguém sai. Não, lá, as festas, as coisas começam meia-noite. Acho que se a gente pegar em comparação com o Brasil, não muda muito. Agora, se você pegar em comparação com Londres, a diferença é absurda. Porque Londres, as baladas fecham 2 horas da manhã. Lá, começa meia-noite, vai até de manhã, entendeu? A vida noturna é bem tarde, os jantares são mais tarde e tal. E por fim, como eu falei, o custo de vida lá é bem baixo. Mas em compensação, os salários também são bem baixos na Polônia. Tanto é que 35% da população polonesa, de poloneses, né, não vivem na Polônia, vivem em outros países, França, Inglaterra, etc. Então foi isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado desses 15 fatos, divulguei aí pros seus amigos, pra vocês, enfim, conhecerem mais sobre a Polônia. Dziękuję, que é obrigada em polonês, né, muito obrigada por terem assistido. Não esquece de deixar seu like, porque me ajuda muito na divulgação. E se inscreve aí no canal pra você não perder mais nenhum vídeo desse conteúdo. Tamo junto e é nóis! Muito obrigada por escolher compartilhar o seu tempo comigo hoje. Espero te ver em uma próxima oportunidade. Tenha um ótimo dia!